Com que frequência você vai ao dentista? Recentemente, uma pesquisa revelou que mais da metade das crianças brasileiras não cuidam devidamente do sorriso e não vão ao dentista. No quadro Cultura de Saúde, no Jornal da Manhã desta quarta-feira, vamos falar sobre saúde bucal e trazer boas dicas para você. Ainda no JM, informações sobre o voo inaugural Belém-Lisboa. Fique por dentro também das atrações da Feira Pan-Amazônica do Livro 2014. Sintonize a 93,7 ou ainda o Portal Cultura e fique por dentro também das notícias do esporte, de trânsito e as dicas culturais. O nosso encontro é bem cedinho, às 7 horas. Você tem escolha, você tem cultura.